De volta com o nosso Você Bonita, a mesa tá linda, hein? Sexta-feira, receita clássica, né? Quem não ama uma tortinha de morango com aquele cremita no recheio? Sabe o cremita? Só que aqui o cremita tem segredo, passo a passo de uma massa também low carb, tudo com ela, que arrasa sempre, referência na área, nossa chefe Wanda Ehring. Você tá bem? Eu tô. Então, tá super bom. Bem. Amei, que receita linda, que clássico pra fechar a semana, pra dar aquela adoçada, já pensando aí no final de semana mesmo. Exatamente, dá pra comer comida gostosa na low carb. Claro que, gente, essa receita é assim, você nem pensa, você guarda pra qualquer situação, ela é muito bem-vinda. E dá pra fazer grande também, né? Isso é legal. Você, né, preferiu fazer nas forminhas menores, que fica super elegante pra servir. Aliás, a Fuse arrasou também, tá linda a mesa, né? É. Ó, com toda a decoração, com um chá, vamos arrasar. Vamos. Eu vou começar, então, com os ingredientes da nossa massa. Exatamente. Certo? Vamos lá. Vamos lá. Pra começar, a gente vai usar, pra massa, uma xícara e meia de chá de farinha de oleaginosas. Você pode usar amêndoas ou caju. 2 colheres de sopa de eritritol. E 2 colheres de sopa de manteiga ghee, bem firme, gelada. Exatamente. Tem que estar gelada. Isso. Tá. Vamos começar, né, Glaucia? Então vamos começar. Então, em um bowl, né, uma vasilha, pode fazer na processadora, tá? Eu vou fazer aqui com a mão, pra quem não tem, né, pra mostrar que é prático também, tá? Tá. Então, vou misturando aqui todos os ingredientes. Minha ghee derreteu um pouquinho, né? Acontece. Mas em casa ela bem geladinha, tá? Tá. Porque isso facilita pra gente poder fazer a massa. Bem sólida. Então, isso, né? Exatamente. Sim. E aí é colocar a mão na massa mesmo, tá? A gente vai fazer uma massinha, né? Quando a manteiga já tá bem firminha, a massinha, essa massa aqui também vai ficando mais firme, né? Tá. Aí digamos que a massa fique um pouquinho mais molinha. A gente coloca essa massa na geladeira, tá bom? Ó, e é fácil de fazer com as mãos também, tá vendo? Ó, só misturar, né? E sabe o que eu ia te perguntar? Uma vez você contou um pouquinho da diferença do uso do eritritol e do xilitol. O porquê da escolha de um ou outro. Conta de novo pra eu quem... Eu conto. Aliás, você me lembrou então de dar um pulo do gato que eu ia esquecer, né? Dessa receita, né? Então vamos lá. O xilitol, a gente utiliza muito pra cremes, pra doces... Né, para esses doces, tipo doce de leite vegetal. Tá. O eritritol, por exemplo, nessa massinha, ele é o ingrediente que vai deixar a nossa massa sequinha, crocante. Porque ele tem essa coisa dele ressecar a massa, entendeu? Entendi. Então, ele é o ingrediente que a gente precisa para deixar ele crocante. E ele faz isso com as bolachinhas, com essa massa que a gente chama de massa podre, né? Tá. Então, tudo de bom esse danado desse eritritol, então, né? Então, o xilitol iria bem para uma parte mais cremosa de doce. Sim. É, bolo também? Também, dá pra usar. A gente usa em bolo também. Que fica mais fofinho. É, não necessariamente, não é ele que deixa fofinho, mas dá pra usar xilitol e eritritol no bolo, né? Tá, os dois. É, os dois, tá? Ó, a massinha já tá pronta, olha como é fácil, né? E aqui, ainda bem, deu tudo certinho com esse nosso arzinho, ficou, né? Ficou, ficou. Aí eu vou só deixar aqui pra gente passar pra próxima parte. Mostramos a massa. Agora eu vou para os ingredientes do nosso recheio, que esse recheio também tem segredinho, tem, hein? Tem sim. São 3 gemas, 50 gramas de eritritol, 100 ml de leite de coco, 50 ml de leite vegetal, 250 gramas de chocolate branco, de leite de coco. Exatamente. Aí, a gente começa assim, ó. Vamos misturar, então, o nosso adoçante. E aqui, nesse caso, eu posso colocar ou xilitol ou eritritol, tá bom? Tá. Tanto bom. Faz. Junto. As gemas. Isso. Aí você vai fazer um favor pra mim, liga aqui, claro, o nosso fogão. Deixa comigo. Ó. Tá mais pra cá. Pronto. Já? A gema você teve que peneirar alguma coisa, tirar? Não, nada. Aí vem mais uma dica, então, né? E aproveita e já liga esse aqui pra mim rapidinho, só pra gente aquecer esse leite. Eu já vou dar mais uma dica aqui.
Vamos tudo ao mesmo tempo, assim que a gente gosta. Liguei certinho, é isso. Aqui, eu só preciso de calor o suficiente, ó. Já retirei, você percebeu? É rapidinho, ó. Nossa, muito rápido. Eu não é pra cozinhar a gema. Posso pedir pra você dar só uma viradinha que o Toninho vai mostrar? Olha só, é só pra derreter o eritritol. Não pode ser calor, porque senão vai cozinhar a gema. Tá, então eu já vou desligar aqui. É, aí o que que acontece? Pode desligar mesmo. Tá. Eu já consegui o efeito número um que eu precisava, que é esse daqui. Tá bom. Enquanto o nosso leite aquece, eu só vou explicar sobre o nosso leite de coco. Olha a textura desse leite de coco, que maravilha. Ele é bem firme, né? Nossa. Sabe o que que é isso? Quando a gente prepara o leite de coco em casa, coloca na geladeira, ele se separa. Sim. Fica uma parte mais grossa em cima. É essa, tá? Ó, aqui já aqueceu, já podemos desligar. Gente, é muito rápido. É. Aí, ó, com o leite aquecido, eu coloco o leite aquecido aqui na gema. Tá tudo desligado, lembraram? Sim. Né? Tá desligado. Ó, aí agora eu misturo aqui. Aí agora a gente pode ligar aqui. Bora ligar? Eu vou pôr pra cá que é melhor, tá, né? Bom. Pronto. Aí... É só essa rapidez de ligar e desligar. Na verdade é que a Carolzinha me ajuda, né? Não, tô... Aí o que que eu faço aqui, ó? Eu coloquei, então, o leite vegetal aquecido. Tá. Tô mexendo aqui junto com aquela mistura de gema e eritritol, que foi levemente aquecida, né? E agora eu vou colocar o nosso leite de coco bem firme. A parte, então, que separou. Exatamente. Tem alguma possível troca dele, caso a pessoa não consiga, enfim, não tenha essa... Aí ela pode fazer um creme de castanhas. Sabe aquele creme de castanhas? Sei, que eu já fiz aqui, inclusive, né? Daria certo, porque a sua receita hoje é toda vegana. Isso. Mas se a pessoa... Não por causa dos ovos, né? Ah, é verdade. É. Mas a pessoa poderia usar, então, o leite desnatado, enfim, o leite de vaca. E poderia usar um creme de ricota, alguma coisa assim, ou... Pra pôr aqui? É. Pode também, o creme de ricota dá certo. Ó, aí vamos olhar só a textura rapidinho. É verdade, tem ovo, não tem como... Não, mas é assim, não tem problema. Ó, olha só, não precisa desligar, não. Tá, vou só... Já deu, viu? Você viu aqui, porque ó. Porque já tá aparecendo o fundo da panela. E não só por isso, ó, ele já engrossou. É, ó. Se eu cozinho demais, eu talho isso aqui. Entendi. Então, esses são os segredinhos que a gente precisa prestar atenção. A gente precisa dominar o fogo, a gente coloca e tira. Tá. Aí, agora, eu vou colocar o chocolate branco, que é de leite de coco. Tá. Hoje em dia, no mercado, amém, Jesus, não sei se você sabe, mas existe até chocolate branco com eritritol. De leite Sabia. De coco. Sabia. É, de leite de coco. E é de uma marca nacional, né? Exatamente. Olha que coisa mais linda. Eu gosto muito. É, então assim, ó, ele é feito com leite de coco... E ele é adoçado também com eritritol. Eu dei uma pré-derretida no meu, porque aqui a gente, né, sabe como que é o tempo. Tá. No calorzinho que tá aqui, meu chocolate já tá derretendo, ó. Sim. Tá vendo? Mas vamos ligar um pouquinho, só pro pessoal ver bem como é que fica? Ah lá. Aí você vai derretendo, espalhando. É só pra misturar o chocolate, né? O chocolate vai derretendo, ele vai misturar. Então, o que que esse chocolate faz na nossa mistura? Ele dá aquela liga do cremezinho. Porque a gente não pode usar maisena, a gente não pode usar farinha de trigo, a gente não pode usar nenhum amido para dar liga. Então a nossa liga aqui, ela vai ser do chocolate branco, quando ele esfriar, e aquele nosso leite de coco. Entendi, que também fica mais sólido. E é uma gordura boa, né? Que a gente utiliza então, né? E ela deixa mais cremosinho, deixa mais sólido, né? Com a nossa massinha, eu já forrei aqui uma forminha, tá? Tá. Essa forminha assim é de pão de mel, é mais fácil porque ela é lisa. E aí o importante é que essa borda aqui seja bem grossinha, tá? Tá, eu já segredo. Adiantei. Isso. Aí, quantas tortinhas a gente faz com essa receita? Ela dá exatamente quatro, tá? Quatro. Tá, desse tamanho ou uma de um aro de... Uma só de 22. De 22. Exatamente. Posso mostrar a textura que Por ficou favor. Aqui, ó? O nosso recheio, porque o creme ainda tá assim, ele vai... Ele vai pra geladeira e ele fica firme, né? Vocês vão ver aqui. Firminho. Ok. Né? Então agora, vamos pra esse aí passo, agora depois vamos eu passo a geleia. Eu pego um papel filme, pode pegar filme, papel filme, plástico, pode ir pro forno, tá? Tá. E eu revisto, então, a minha massinha aqui, ó, dou uma revestida. Aí eu pego um feijão, lá em casa tem feijão que é só pra tortinha, tá? E coloco aqui... Tá? Que legal. Por quê? Que é pra segurar a massa. Meu forno já está pré-aquecido, aí ele vai assim, dessa forma,
pra assar. Dá mais ou menos 15, 20 minutos, tá bom? Tá bom. Aqui a gente já tem adiantado. Mas com coisa filme? Com papel filme. Pode pôr tranquilo. Não derrete, não pega fogo, não acontece nada, tá bom? Você sabia, diretora? Eu também. Pois é. Nunca, quem faz o teste? Eu nunca tinha pode feito. Pode fazer, pode fazer. Bandinha já disse pode fazer. Que não tem problema. Aí aqui, ó, eu já tenho essa nossa massinha que já tá assada. Tá sentindo cheiro daí já? Não, maravilhoso. Aí eu tenho aqui o creme. O creme, ele vai pra geladeira. Aí ele vai ficar firme assim, ó, do jeito que vocês vão ver agora, tá? Aí eu começo a colocar. Olha que coisa mais linda. Eu queria até a colher, assim, só pra já experimentar o creme. Ai, Vandinha tirou todas as colheres daqui, não tem problema. Né? Gente, olha isso. Bom, aí, ó, eu deixei bem caprichadinho pra você, tá? Então, assim, essa é a textura do creme depois que ele sai da geladeira. Tá bom. Aí a gente já pega aqui os morangos, já estão cortadinhos, tá? E eu começo a colocar aqui, ó, na tortinha. Quando for fazer em casa, já deixa os morangos que tem mais ou menos o mesmo tamanho juntinhos, porque facilita, tá? Tá. Então, ó, a gente vai colocando assim, é. Olha o cremita. Você vai amar. E aí, só tem que ter um pouquinho, na hora da decoração, um pouquinho de paciência. Faz no seu tempo, devagar, né? Que dá tudo certo, tá? Tá. Ó. Um dia eu venho aqui pra cozinhar pra ficar uma hora só com ela. E dá tudo certo, tá, gente? Não, por enquanto mas... a gente corre um pouquinho, tá? É, e, ó, tem dia que é com emoção. É com emoção, tem dia que é com emoção, mas com emoção é melhor. Ai, que linda. Enquanto você vai montando as outras, eu vou passar os ingredientes. Passa, por favor. Da geleinha, ó. Isso, é. A gente tá até repassando, então, o recheio, a massa, pra quem não pegou no momento que eu falei, mas a gente vai pra dica, então, da geleinha, que vocês viram que ela fica com brilhosa. Uma camada. Com o brilho. Ai, maravilhoso. Vamos lá. Pra geleia de brilho, a gente vai usar uma xícara de chá de água e meia colher de chá de goma xantana. Exatamente. Só tá? Isso. Só isso. E aí, é só cozinhar rapidamente na panelinha. Eu coloco aqui. Coloco a goma xantana, né? E aí eu dou uma cozida, assim, tipo uma reduzida. Tá. Eu deixo reduzir 50%, tá? Mexendo, aí vai dar tudo certinho. Eu mexo pra você. Você mexe, meu amor? Sim. Peraí, tô aqui, ó, pra você. Pode ir montando bem linda. Eu tô aqui terminando. Só mexendo. É. Tá, então goma xantana e água. Isso. Que é ela? Ela é um espessante? É, exatamente. E ela vai deixar um pouco mais grossinha. E ela vai também dar o brilho que a gente precisa. Tá, espero que eu não erro o ponto aqui. Não, não tem o que errar aí não, gente. Tá tudo certo. Pode até desligar. Já tá aqui pronto, ó. Sério? Porque aqui a gente é ninja. Ah, entendi. Tem pronta aí aqui na pegadinha aqui. Era só pra gente mostrar. Eu tensa. Não. Que eu ia errar o negócio. Não tem como. E, ó, aí eu já tenho aqui ela pronta, tá vendo? Bom. Vamos mostrar, ó. Ela fica assim líquida, então, né? Foi só um momento de tensão. Sem problema. Você pensa que só eu que passo emoção aqui? Olha só, fica bem líquida. Aí a gente vem aqui no moranguinho e dá uma pincelada, que tá? Que une! Isso. É, e o que que acontece? Os morangos, então, não vão oxidar, ficar escuro, né? E, ó, fica super bonitinho, tá? Eu fui mais generosa com a sua do que com a minha. Nossa, eu te agradeço. Mas você sabe que, na verdade, eu nem essa torta é maravilhosa. Tem é marido low carb. Lá em casa que deve estar esperando. É, olha só. Que agora trabalha de casa, dá pra... É verdade. Na hora do almoço, almoçar. Dá até pra fazer encomenda. E daqui a pouco vai vir uma mensagem que assim, ó. Traz pra mim. Ó, é um aí, aqui o que que a gente vai fazer pra ficar bonitinho igual aquela? A gente pode pôr um pouquinho de castanha, tá vendo? Em volta. Sim. Pra então, ter também isso. A textura, né? E aí dá uma caprichada aí em casa, com mais calma, que ela gruda igual eu fiz lá, tá bom? Como é que agora me deu, assim, só uma curiosidade? Pergunte. Como é feito a geleia de brilho a tradicional? Ah, é com tudo que a gente não pode, né? Tem açúcar, né? Açúcar tem invertido. Tudo. Tem tudo. Tudo. Não dá pra usar. Loucura. Tá? E assim é melhor. E olha como fica bonita também, não fica? Assim, e não é difícil, são só dois ingredientes, e né? Bora combinar, mesmo que não tivesse brilho, se é pra você comer na hora... Com certeza. Você come tranquila, né? Então aqui tem lá. Dois pratinhos pra gente, Vandinha. Sim, eu vou pegar aqui, ó, a sua. Ah, tá linda, muito A sua obrigada. Linda, maravilhosa, ah, vou chique. Colocar aqui. Eu vou ceder a minha pro seu marido, tá bom? Não, não, essa daqui eu divido, pode ficar tranquila. Não, mas é eu vou te contar por quê, não, né? Não, tem mais um monte. Mas porque você não tá comendo? Não, porque assim, né, eu tô numa dieta... Seríssima. Jura? Nem pela minha tortinha eu vou abrir mão, entendeu? Jura? Juro. Não, mas olha quanta gente aqui deve estar esperando. Você pode deixar ela aqui, então, que os meninos, inclusive minha diretora já deve estar lá
Você está fazendo cetogênica, Vandinha? Então, eu estou fazendo uma very low carb, porque eu tenho resistência insulínica, né? E aí, é mais uma questão de proteína e energia, e a gente evita, sim, até mesmo as oleaginosas. Ah, né? Nessa? Entendi, porque entendeu? Tem também um controle, então, até de gorduras mesmo, que boas. Isso. Para também ter um controle calórico e insulínico da história toda. Exatamente, a proporção tem que ser mais proteína, proteína e energia. Então, assim, é uma coisinha um pouquinho mais diferente. Mas chazinho eu posso. Mas podemos fazer, então, eu não sei quem especificamente está te passando, mas a gente pode trazer isso para um assunto no Você Bonita. Na verdade, é que a gente nunca bateu um papo sério sobre isso, né? Mas você... Então, deixa eu te explicar. Conta tudo. Eu sou formada pela Low Carb High Fat na Alemanha. E eu trabalho junto com médicos e nutricionistas para ajudar a pessoas que têm problemas metabólicos. Para isso, eu tenho que estudar nutrição. Assim como os nutricionistas nos Estados Unidos estudam um período curto, mas fazem prova a cada 2 anos, eu também tenho que fazer. Que legal, Vandinha! Eu só não posso exercer nutrição no Brasil. Mas a gente vai dar um jeito de trazer profissional e tudo mais, você faz parte. E a gente faz junto e a gente conversa junto. E vocês não fazem ideia do sabor dessa torta. Pode tirar a máscara. Ai, que delícia! Isso que eu gosto. Gente, olha que legal. A gente vai no papo descobrindo e eu acho fundamental que a gente conte essas coisas pro público. Eu também acho. É importante. Não é nada forçado e tudo, e é mais um trabalho seu que você se dedica. Isso. E que não é fácil, e que você coloca em prática na sua vida. E que eu transformo também em vida de pessoas, que é o que é melhor, né? Nessa Parabéns. História. Não só a minha, mas também de pessoas. Então, fala um negócio aqui. Esse cremita é melhor do que leite condensado lá, aquele lá, o tradicional. Isso. Que é com leite condensado. Tá perfeito. Ai, que bom. Fico super Pedrinho, feliz. Essa aqui você põe na minha caixinha. Isso. Meu marido já deve ser histérico. Leva pro marido dela minha também. Muito obrigada. Não, meus meninos vão ser felizes. Sexta-feira maravilhosa. Que bom. Parabéns pelo trabalho. Imagina, eu que agradeço. E você sabe que pode sempre contar com a gente. Eu quero trazer esse conteúdo. Vamos, que vamos o público trazer. Do Você Bonita e Inteligente merece. Bora sim. Vai lá no Insta dela pra acompanhar todo esse trabalho. @VandaEring. O Ering é o Ering que vocês Chefe conhecem. Chefe Wanda Ering. Ai, desculpa, não, ainda não tem problema, não tem problema. Acontece. @chefe na frente, o Wanda com V, tá? Não Isso. é V. Chefe Wanda Ering. Tudo junto, você encontra o trabalho, tem o seu site. Isso. WandaEring.com.br. Tá certinho. Obrigada. Um beijo. Bom final de semana pra tá você, meu amor. Sensacional. Eu falo que eu sou feliz o tempo todo aqui. Obrigada, viu? Imagina.